Então passo a chamar o item de número 4. Processos 48.500, 38.83, 2010.64 e 958.2010.76. Recurso administrativo interposto pela Ômega Energia Renovável S.A. e pela Desenvix Energias Renováveis S.A. em face do despacho 1724 de 2012, emitido pela SGH, que na concorrência pela autorização pela exploração da PCH Porto da Bota, hierarquizou em primeiro lugar a Alupá Investimentos S.A. Diretor-relator, doutor Julião Coelho, informo que há pedido de sustentação oral. Contra o despacho 1724, mediante o qual a SGH, em face da disputa pela autorização para exploração da PCH Porto da Bota, hierarquizou em primeiro lugar a Alupá e em segundo lugar a Desenvix e a Ômega, as últimas interpuseram recurso, ao qual a Alupá ofertou contra razões ao relatório. A sustentação oral será feita pelo doutor Roberto Timoné, representante da Ômega e Desenvix Energias Renováveis S.A. O senhor tem até 10 minutos para fazer a sustentação oral. Por favor, ligar o microfone. Ok. Agora sim. Bom dia a todos e meus cumprimentos aos senhores diretores, ao senhor relator, ao senhor diretor-geral. O recurso apresentado pela Ômega e Desenvix aborda duas questões. A primeira diz respeito à necessidade de, previamente ao aceite e hierarquização, avaliar se o enquadramento ou não da Porto da Bota como PCH. Em segundo lugar, a aplicação, a nosso ver equivocada, do artigo 11, inciso 3º da Resolução 343 de 2008, no que tange ao conceito correto de direito de propriedade. O primeiro ponto foi trazido pela Ômega e Desenvix ao conhecimento dessa agência por ocasião de uma reunião realizada no dia 18 de maio de 2011. Naquela oportunidade, as interessadas informaram que, com base nos estudos já levantados, verificavam que o aproveitamento da Porto da Bota superaria 30 megawatts. Em razão disso, constou da ata uma solicitação da ANEEL para que as interessadas apresentassem um estudo sobre o tema com a maior brevidade possível, ante a proximidade do prazo de apresentação dos projetos básicos, o qual venceria em 5 de junho de 2011. Aproximadamente uma semana após essa reunião, Ômega e Desenvix apresentaram um relatório técnico que explicava de forma minudente as razões pelas quais esse aproveitamento teria um potencial superior a 30 mega e o que culminaria no desenquadramento. No ofício que levou aos autos esse relatório, ante a proximidade do prazo, Ômega e Desenvix indagaram também a agência de como deveriam proceder em relação à apresentação do projeto básico. Como não houve resposta, elas acabaram apresentando o projeto no dia 3 de junho de 2011, considerando o aproveitamento constante do estudo de inventário. Ainda no ofício de carreamento aos autos, fizeram constar as ressalvas pertinentes, dizendo que entendiam que o aproveitamento teria um potencial superior. Sucede que essa questão não foi apreciada pela agência até o momento, e conforme se vê dos autos de algumas discussões internas havidas entre a SCG e a SGH, elas têm entendido que o momento mais oportuno para que essa questão fosse apreciada seria quando da apreciação dos projetos básicos, ou seja, em fase subsequente. E chega na nota técnica que foi emitida após o recurso, chega-se até a mencionar uma eventual intempestividade, que não está muito clara no levantamento dessa questão. Mas, de qualquer maneira, é uma questão de ordem pública que não pode precluir nem ser postergada. Na verdade, isso é uma verdadeira questão de ordem, porque resulta dela a aplicação ou não da Resolução 343 e, por conseguinte, a eventual nulidade de todos os atos que vão ser praticados na sequência. A própria Resolução 343, no artigo 9º, parágrafo 4º, dispõe que, encontrado eventual descompasso entre os estudos de inventário e o projeto básico, esses devem ser trazidos ao conhecimento da agência imediatamente,
para apreciação e providências. Vale dizer, a norma prevê que isso será apreciado de forma imediata, não podendo ser postergado para as fases subsequentes. Faz sentido que assim ou seja. Todo o sistema, quer nos parecer, milita nesse sentido. O parágrafo 1º do artigo 10 determina que os projetos básicos têm que ser apresentados de modo consistente com o estudo de inventário. Não pode ter discrepâncias maiores. Então, uma vez identificada essa questão, só surge ao interessado a opção de ou apresentar um projeto básico que não busca o aproveitamento ótimo, que tem, ao seu ver, algumas inconsistências técnicas, ou seguir o estudo de inventário. Exatamente para evitar essa situação, é que essa questão tem que ser dirimida no início. Mais do que isso, o próprio primeiro critério de hierarquização do artigo 11 é estarem os projetos em condição de serem aceitos. Um projeto que não busca o aproveitamento ótimo, que usa uma potência inferior à possível, à desejada, acaba não estando em condições de ser aceito. Sem contar os inúmeros inconvenientes de se levar essa questão adiante. Em primeiro lugar, haverá um enorme dispêndio de tempo e de recursos públicos e privados. O licenciamento, que na fase de análise começa a ser feito de forma intensa, vai ser feito sob premissas equivocadas. O projeto, caso se venha a ter pelo desenquadramento, o projeto básico não será aprovado, e aí com risco de perda da garantia. Então há uma série de questões que militam no sentido de que essa questão deve ser resolvida logo de início. E acho que, sobretudo, o interesse público busca alcançar a maior geração no menor prazo. Portanto, a solução de postergar o exame levará ou a uma geração menor ou a um prazo mais alongado, de modo a não atender quer por um lado, quer pelo outro, o interesse público. Posto isso, eu passo à segunda questão do nosso recurso, que diz respeito à aplicação do inciso 3º do artigo 11. De início, é importante notar que o inciso 3º é claro exigir a propriedade registrada, alterando, inclusive, o que vinha sendo disposto na resolução 395 de 98, que permitia propriedade ou direito de livre dispor. Ou seja, a norma nova não tem essa tecnia de direito de livre dispor, que era uma ambiguidade, não se podia dizer exatamente o que é. Agora, existem vários conceitos em direito que são conceitos abertos, conceitos jurídicos indeterminados, normas em branco. Isso não se sucede em relação ao direito de propriedade. O direito de propriedade é um conceito determinado, é um conceito unívoco, é algo indisputado desde o Código de 16. Ou seja, é algo absolutamente sedimentado. Então, quando o regulador se remeteu a um instituto de direito privado conhecido, determinado e previsto em lei federal, apenas a interpretação prevista em lei federal há de ser admitida. E o artigo 1245 do Código Civil é claro ao dizer que transfere-se a propriedade pelo título traslativo registrado em cartório. Compromisso de venda e compra não subsume o conceito de título traslativo. Quando se pega o conceito de compromisso de venda e compra, ele é um contrato preliminar, previsto nos artigos 1417 e 1418, o qual pode, eventualmente, e diante de determinadas condições, dar direito real a se exigir a outorga da escritura. Ou seja, ele é uma etapa prévia ao título translativo. Ele não é um título translativo, ele não demonstra propriedade, ainda que registrado. Vale notar ainda que os próprios compromissos apresentados têm uma série de inconsistências. Quer nos parecer que, até para fugir desse exame dos compromissos em si, é que o regulador optou por exigir o direito de propriedade. Se, por um lado, a escritura pública é definitiva e é feita sobre um modal próprio, sem muita margem, o compromisso de venda e compra pode ser feito até por um instrumento particular e com uma ampla gama de relações que pode, inclusive, tirar dele até o caráter de direito real, dependendo das hipóteses de rescindibilidade. Nesse aspecto, vale notar que todos os seis compromissos apresentados pela Alupar não são quitados, ou seja, são passíveis de rescisão. Dos seis compromissos, cinco dizem respeito à fração ideal, ou seja, não dizem respeito à área específica do reservatório. Não há nenhuma garantia se quando do futuro desmembramento, se a parte que caberá à Alupar vai dizer respeito exatamente à parte que seria alagada. Ou seja, há apenas aquisição de um condomínio.
Por outro lado, vale até ressaltar aqui, em relação aos imóveis, dois deles são do cartório de Campina Grande. Em relação a esses dois, a escritura estava prevista para ser outorgada em março e abril de 2011. Acontece que a certidão foi emitida em agosto de 2011 e dela não consta essa escritura, levando a evidenciar que há uma própria contradição interna entre o compromisso e o que aconteceu. O mesmo acontece com os quatro imóveis de Guaraniaçu. Esses previam o desmembramento das áreas e a outorga da escritura até 16/7/2011, também sob pena de desfazimento. A certidão de matrícula data de 29/8 e dela não consta a escritura. Enfim, a nosso ver, autorizar uma interpretação extensiva da norma para sambarcar compromissos seria violar o disposto no Código Civil, agir em descompasso com os princípios da legalidade e isonomia e ainda criar um verdadeiro embaraço quanto ao exame desses compromissos, pois a evidência não se pode admitir qualquer coisa, sendo o caso de examinar o seu teor, tarefa essa que o regulador pretendeu se eximir ao aceitar apenas propriedade numa alteração normativa clara vinda em 2008 e que é a que regula esse procedimento. Em síntese, senhores, o que pretende a Ômega Desenvix é o provimento do recurso para que seja determinado imediatamente a análise da questão do desenquadramento, a fim de evitar maiores dispêndios, a fim de evitar uma postergação, a fim de se evitar uma perda de eficiência do processo. Por outro lado, caso não seja este o entendimento desse colegiado, requerem que, em relação à aplicação do inciso 3º do artigo 11, o direito de propriedade seja visto nos exatos termos da legislação federal, ou seja, nos exatos termos do Código Civil, o que não se compatibiliza com mero compromisso de venda e compra. Eu acho que são essas as considerações. Eu agradeço, em nome da Ômega Desenvix, a atenção de vossas senhorias. Muito obrigado. Procuradoria. A Procuradoria não exarou parecer nesse processo, então não conhece as questões fáticas que eventualmente tenham ocorrido, mas a Procuradoria tem um parecer que trata do assunto, que é o parecer 607/2011, que pelo menos lança algumas bases em cima dessa discussão. A primeira é a questão do livre dispor. De fato, houve uma alteração normativa para se exigir a propriedade, e quando se exige a propriedade, não a livre disposição, o que se afastou foram contratos de cessão, de arrendamento, outras figuras assemelhadas. Mas a Procuradoria entende que uma promessa de compra e venda com registro em cartório, ela é um direito real e, portanto, ela se pode perfeitamente ser enquadrada nessa categoria de propriedade. Então, só queria fazer esse destaque que, em relação a esse argumento de que a promessa de compra e venda registrada não se insere nesse conceito de propriedade, a Procuradoria entendeu que é direito real, sim, e, portanto, pode ser considerada como propriedade para efeitos da Resolução 343. De acordo com a Desenvix e a Ômega, elas apontaram por diversas vezes que o aproveitamento hidrelétrico Porto da Bota possui características de UHE e não de PCH. Alegação que, caso acatada, ensejaria a incidência da Resolução Normativa 412 de 2010, em vez da Resolução Normativa 343 de 2008, com a consequente alteração do critério de hierarquização aplicável. Ocorre que, consoante também apontado pela SGH em diversas oportunidades, o mérito do enquadramento como PCH se dará na fase de análise do projeto básico, quando se avaliam os estudos hidrológicos e energéticos. Com efeito, caso se analisasse desde logo o enquadramento do aproveitamento hidrelétrico Porto da Pedra como PCH ou UHE, voltar-se-ia à sistemática da Resolução 395 de 98, na qual os projetos básicos eram avaliados antes de hierarquizados, procedimento que, por atrasar a exploração de potenciais energéticos, foi afastado quando da edição da Resolução Normativa 343 de 2008, na qual a hierarquização precede a análise de projetos básicos. Essa foi uma das grandes mudanças da 348 frente à 395, foi fazer a análise de projeto depois da hierarquização. Então, é essa a regra hoje aplicável de acordo com a Resolução 343. Faz-se a hierarquização, então somente depois analisa-se o projeto básico daquela que foi apontada como primeira colocada. A Desenvix e a Ômega também aduziram que a agência não pode acatar promessas de compra e venda apresentadas pela Alupar
para fins do disposto no artigo 11, inciso 3º da Resolução 343 de 2008, uma vez que referido dispositivo, exige que o agente seja efetivamente proprietário dos terrenos. Ocorre que a diretoria, mediante voto da relatoria do diretor Romeu, assentou o entendimento de que é válido o compromisso de compra e venda para atender aos critérios estabelecidos no inciso 3º, artigo 18 da 395, especialmente pela natureza do direito que confere ao compromissário, que pode se tornar proprietário dos bens que lhe foram prometidos irretratavelmente à venda. Referido raciocínio foi alcançado sob o fundamento de que, em que pese o fato da propriedade continuar a pertencer ao promitente vendedor, após a inscrição do compromisso de compra e venda no registro de imóveis, o promitente vendedor já não pode alienar o bem e, se o fizer, terá o compromissário comprador o direito de reavê-lo. Na oportunidade, exigiu-se que as promessas de compra e venda apresentadas fossem registradas no cartório de registro de imóveis, circunstância que veda a venda do imóvel a terceiros pelo promitente vendedor, e também que não contivessem cláusula de arrependimento, circunstância que impede que o promitente vendedor desista da venda, requisitos esses atendidos pelas promessas de compra e venda apresentadas pela Alupar. Observe-se que a circunstância de a expressão for proprietário ou de tiver direito de livre dispor, contida na Resolução 395, sob cujo regime foi alcançado o referido precedente, ter sido substituída na Resolução Normativa 343 de 2008 por for proprietário, não conduz à conclusão distinta no presente caso. Isso porque o promitente comprador não tem o direito imediato de livre dispor do bem, o que enseja a conclusão de que o trecho excluído, ou detiver direito de livre dispor, não foi fator determinante para a conclusão alcançada naquela oportunidade. Note-se ainda que referido precedente amolda-se tanto à disciplina dos contratos preliminares constantes do Código Civil, quanto à doutrina jurídica acerca do tema, citada pela Procuradoria no parecer 607 de 2011, no qual opinou pela aceitação das promessas apresentadas pela Alupar. Portanto, as promessas de compra e venda apresentadas pela Alupar justificam sua hierarquização em primeiro lugar na disputa pela PCH Porto da Bota. Do exposto e considerando que consta dos processos em tela, voto por conhecer do recurso interposto pela Omega Energia Renovável e pela Desenvix Energias Renováveis contra o despacho 1724 de 2012 da SGH e negar-lhe provimento. É o voto. Ok, em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Dito isso, decidiu por conhecer do recurso interposto pela Omega Energia Renovável e pela Desenvix Energias Renováveis contra o despacho 1724-21 de maio de 2012 da SGH e negar-lhe provimento.